Eu sou Thalita, faço parte da equipe de teleeducação do Núcleo de Telesaúde da Secretaria Estadual de Saúde de Pernambuco. E hoje nós temos a honra de receber duas palestrantes, né, com referências na área que elas estão trazendo, do que elas vão trazer hoje para a gente para conversar sobre segurança alimentar e nutrição e nutricional e promoção da atividade corporal. Então, a doutora Vilma Ramos é nutricionista, especialista em gestão de serviços e sistema de saúde pela Fiocruz, é mestra em nutrição e saúde pública pela UFPE e é coordenadora da área de segurança alimentar e nutricional da SET. E a professora Patrícia Nelly, é Nelly mesmo, tá certinho? Isso. É profissional de educação física, especialista em atividade física e saúde pública pela UFPE, mestra em educação física pela UPE e atua no programa de Academia da Saúde da Prefeitura do Recife. Então é um prazer enorme recebê-las aqui, é uma honra para a gente. Toda a equipe do Núcleo agradece pela participação de vocês, a oportunidade que a gente está tendo, né, de proporcionar esse momento de diálogo sobre essa temática extremamente importante para a nossa saúde, né, para a promoção da saúde. Comunico também às pessoas que estão ao vivo com a gente que essa web está sendo gravada e posteriormente ela vai ser publicada no nosso canal, no canal do YouTube. Então, vocês podem divulgar, né, para os colegas de vocês assistirem depois, porque tem muitos profissionais no momento que estão na assistência, na gestão, não vão poder participar ao vivo. Mas eles poderão assistir depois. Vai ser muito importante poder assistir o que as palestrantes irão trazer hoje para a gente. Então, eu já passo para elas, para o momento de apresentação, né, que já é o tempinho de chegar às nossas 14 horas, porque eu acho que é um tempo tão curtinho para falar de conteúdos tão importantes, né? Fiquem à vontade, é um prazer enorme receber. Eu vou desligar minha câmera, só falo só no momento final, tá bom? Olá, boa tarde a todos e todas que nos acompanham nessa web palestra de hoje. Eu queria agradecer à equipe da Telesaúde por essa oportunidade e por esse momento que nós pudemos estar conversando com pessoas, com profissionais de saúde, sobre um tema muito importante, né? Especialmente nessa época que a gente está vivendo. E aí eu queria me colocar à disposição, me apresentar mais uma vez. Algumas pessoas já me conhecem, mas eu estou na Secretaria de Saúde de Pernambuco e estou coordenadora da área de segurança alimentar e nutricional da Secretaria Estadual de Pernambuco. E para mim é um prazer estar conversando com vocês, mesmo que remotamente, mas essa ferramenta tem aproximado nesse momento, né, que estamos em isolamento social. E eu queria declarar a ausência de conflito de interesse de qualquer área da minha parte, e também agradecer a Patrícia, né, por ter aceitado o nosso convite para a gente conversar um pouco de segurança alimentar e nutricional e promoção da atividade corporal, da atividade física em tempos de Covid-19. E é sempre uma parceira. Na luta, na batalha pela alimentação adequada e saudável daqui de Pernambuco. Então, vou começar a minha apresentação, vou tentar ser bem objetiva, sabendo que muitas questões assim não dá para a gente aprofundar nesse tempo que a gente tem para conversar, mas a gente já se coloca à disposição de vocês, se ficar alguma dúvida em alguma questão, para a gente tirar essa dúvida em outro momento, logo após a nossa fala, tá certo? Então, vamos iniciar a nossa conversa.
Para início de conversa, a gente está vivendo num momento de isolamento social, né? Por conta dessa pandemia do coronavírus, que está afetando globalmente as nossas vidas, especialmente em função dessa questão do isolamento social que nos foi imposto. E para a nossa segurança, para a segurança das pessoas, por conta da transmissão do coronavírus. Então, esse isolamento social, que é necessário, ele nos impõe um novo modelo de viver, né? Nós estamos reaprendendo e nos reinventando a cada dia nesses quase 2 meses que nós estamos em isolamento. E aí é um momento especial, é uma oportunidade da gente refletir sobre nossa alimentação. Como é que nós podemos nos alimentar de forma mais saudável? Então, esse é o nosso assunto que a gente queria discutir com vocês em tempos de isolamento. A gente vai conversar online sobre alimentação e isolamento social. Então, para início de conversa, a gente precisa entender o que é segurança alimentar e nutricional. A gente não precisa decorar o conceito de segurança alimentar e nutricional, mas a gente precisa conhecer a dimensão desse conceito, né? Que é a realização do direito de todos ao acesso regular e permanente a alimentos de qualidade, em quantidade suficiente, sem comprometer o acesso a outras necessidades essenciais, e tendo como base boas práticas alimentares, promotoras de saúde e que respeitem a diversidade cultural e que sejam ambiental, cultural, econômica e socialmente sustentáveis. Então, é um conceito bem amplo, mas que ele está previsto para que todas as pessoas acessem esse direito, todos os cidadãos. Então, comer direito é um direito, nesse sentido da segurança alimentar e nutricional. E é um direito universal. Ele está presente na Declaração dos Direitos Humanos, dos Direitos Universais. E no Brasil, ele, assim como a saúde, o direito à alimentação está garantido na Constituição. Então, quando a gente começa a pensar nos dias de hoje, a gente imagina, em época de pandemia, será que todas as pessoas estão tendo acesso à alimentação adequada, em qualidade e em quantidade suficiente? Então, a gente percebe pelos noticiários que a gente escuta, pelos jornais, a gente sabe que esse direito está sendo violado para grande parte da população, infelizmente. Esse direito não está sendo garantido. E aí, como esse direito não está sendo garantido, a gente faz a seguinte pergunta: será que a fome causada pela crise do novo coronavírus irá matar mais gente do que a própria doença no Brasil? Isso é uma reflexão que a gente tem que fazer. E, por outro lado, o excesso de alimentos que a população socialmente mais privilegiada, economicamente, ela está tendo acesso aos aplicativos de entrega de alimentos. A população está em casa e muitas vezes fica refém de uma alimentação que não é saudável. Então, essa é justamente a dupla face da insegurança alimentar e nutricional. Para uma parte da população está faltando alimentos, não está tendo acesso. Para outra parte da população, ela está tendo acesso a alimentos de baixa qualidade. Então, a gente deixa essa reflexão que a epidemia, ela revela de forma quase violenta a desigualdade. Classes médias e altas enfrentam o tédio, né, que muitos estão enfrentando nesse momento, e classes mais baixas enfrentam a fome. Então, é uma disparidade, mas ambas as realidades são insegurança alimentar e nutricional. E aí a gente tem os dois lados da mesma moeda com relação à insegurança alimentar e nutricional. Essa situação de emergência sanitária e social, ela traz alguns prejuízos, né? Especialmente com relação à alimentação. É a primeira despesa no orçamento familiar que sofre corte e leva a um consumo aquém das necessidades e inadequada do ponto de vista da qualidade alimentar, especialmente para aqueles grupos sociais mais vulneráveis, que são pessoas com necessidades especiais, é a população de mais baixa renda, são indígenas, são povos de comunidades tradicionais, pessoas em situação de rua, refugiados, entre outros, que se tornam ainda mais vulneráveis, podendo levar à fome, desnutrição e outras formas de carências nutricionais. E o outro lado, né, a população socialmente mais abastada, mais privilegiada, passou a consumir, no âmbito domiciliar, mais alimentos ultraprocessados,
aliado a isso, a redução dos níveis de atividade física, o aumento do estresse relacionado ao isolamento social, que podem também resultar numa elevação de sobrepeso e obesidade, que é outra representação de insegurança alimentar e nutricional. É o outro lado da moeda, né? E as consequências desses estados, né, de obesidade e outras doenças crônicas vai recair sobre o SUS no final, que já está super sobrecarregado por conta da conjuntura e a demanda excessiva da rede por conta do Covid-19. Então, no final das contas, essas pessoas vão procurar o SUS com problemas, com doenças crônicas não transmissíveis. E aí, só para a gente pensar um pouquinho, a gente vai fazer uma reflexão. Qual é a relação das pandemias com a nossa relação predatória com a natureza? Então, aqui não importa qual animal a gente está falando. Se essa pandemia ela iniciou por conta da ingestão, né, lá na China de morcegos, como é que está a nossa alimentação aqui? Quando a gente coloca esse nuggets aí a gente faz uma provocação e pergunta: vocês sabem como é feito o nuggets? Esse empanado aí de frango, que parece tão inocente e tão apetitoso, será que a gente parou para saber como ele é fabricado na indústria? Então, aí depende muito dessa relação que a gente tem com a comida, né? E isso foi uma publicação de uma jornalista argentina que fez essa reflexão com relação como a gente cozinha, como estamos cozinhando as pandemias. E aí, a gente faz outra provocação. Em tempos de pandemia, os pobres devem comer qualquer coisa, já que estão com fome. E aí, o que tem se observado e o que está sendo também denunciado é que existe nessa onda de solidariedade, né, de doação de cestas básicas, está tendo um tsunami de ultraprocessados. As cestas básicas que são colocadas para doação, elas estão recheadas de alimentos ultraprocessados, como biscoitos, carnes processadas, compostos lácteos, sopas instantâneas, elas estão fazendo parte desses kits de doação para as populações mais vulneráveis. E aí a gente tem que refletir se o pobre deve comer qualquer coisa em tempo de pandemia, ou a gente precisa ser mais seletivo com relação aos alimentos que são colocados para doação. A gente faz essa provocação também. E no meio de tudo isso, o que é que a gente tem para nos orientar? Com relação à alimentação saudável, a gente tem o Guia Alimentar para a População Brasileira. Eu creio que muitos que estão ouvindo, estão participando, conhecem o Guia Alimentar, que a segunda versão dele foi colocada, né, foi elaborada em 2014. É um instrumento que nós temos para melhorar os padrões de alimentação e nutrição. Ele é voltado para a população brasileira. Ele foi colocado em consulta pública, então não foi uma produção do Ministério da Saúde exclusivamente. Nós participamos enquanto coordenações estaduais, as universidades, outros setores que trabalham a segurança alimentar e nutricional e contribuíram com a construção desse guia, que ele é voltado para a população, com linguagem acessível, respeitando a cultura local, os alimentos regionais. Então, esse guia, ele estimula o consumo de alimento de verdade, além de dar orientações sobre a nossa autonomia nas escolhas dos alimentos mais saudáveis. E aí ele traz quatro dicas importantes, que são os princípios do guia alimentar. Então, um deles é fazer da nossa alimentação, da base da nossa alimentação, os alimentos in natura e minimamente processados. Utilizar óleos, gorduras, sal e açúcar em pequenas quantidades. Limitar o consumo de alimentos processados e evitar o consumo de alimentos processados e evitar o consumo de alimentos ultraprocessados. Esse guia tem 10 passos da alimentação saudável para nos nortear. Ele não é um guia prescritivo, ele dá sugestões, ele pede que evite, que utilize, que limite esses alimentos que não são muito saudáveis. Então, ele não é um guia que é engessado. Ele dá alguns nortes para a gente se alimentar de forma mais adequada e saudável, né? Facilitando que a gente tenha escolhas alimentares mais saudáveis. E aí ele é considerado um dos melhores guias do mundo. Para nosso orgulho, nós temos pesquisadores que estudaram mais de 60 guias no mundo inteiro, guias alimentares, e o brasileiro ele é considerado um guia muito atual e um guia que ele é compreendido e ele alcança a população. Então, quando a gente fala de da
classificação dos alimentos que está no guia, o que são alimentos processados? Mas o que é um alimento in natura? Para quem não é profissional de saúde, para quem não milita na área, então a gente faz assim, a gente dá um exemplo. A gente vai pegar o milho, que é um alimento muito consumido nacionalmente e até mundialmente. O milho, na forma que ele está no foi plantado, a espiga de milho é considerado um alimento in natura. Ele veio da natureza e não sofreu nenhum tipo de mecanismo de ação humana com relação à indústria, com relação à propriedade do milho. Então, é considerado um alimento in natura. Quando a gente rala o milho, quando a gente, para fazer um fubá, por exemplo, ele não perde as propriedades, mas ele passou a ser um alimento minimamente processado. Porque ele sofreu, ele foi embalado, ele foi descascado, ele foi moído, ele passou a ser um alimento minimamente processado. Quando a gente pega o milho e coloca numa conserva de milho, que é o terceiro exemplo aqui, então ele passou a ser um alimento processado, porque ele recebeu sal ou açúcar na indústria para que ele dure mais tempo. Então ele passou a ser um alimento processado. E quando ele vira chips de milho, que é o terceiro exemplo, ele recebeu vários produtos industriais, aditivos, corantes, conservantes, e ele passou a ser um alimento ultraprocessado. Na verdade, ele nem é considerado mais um alimento, ele é considerado um produto industrializado, certo? Ele não tem mais as características de um alimento, certo? Ele é um produto industrializado. Então, minimamente, para a gente simplificar, essa é a classificação que nos traz o guia alimentar. E traz também várias dicas de como a gente se alimentar de forma saudável, equilibrando as nossas refeições, variando as nossas refeições, que é importante para ela não se tornar monótona, aquela alimentação que a gente termina enjoando com o tempo. Então, ela dá várias dicas, café da manhã, de almoço, de jantar, onde a gente pode variar a nossa alimentação e traz também os alimentos regionais, como a tapioca, como o cuscuz, frutas regionais também, e o nosso feijão com arroz, que é o alimento, né? Os alimentos que é a cara do Brasil, né? Dos brasileiros. E aí, o Ministério da Saúde também, através do guia, ele traz essa classificação e chama atenção especialmente para a alimentação da criança, né? Que a gente não deve dar comida ultraprocessada, que é considerada a comida porcaria, para as crianças. E em termos de Covid-19, a gente precisa manter essa alimentação equilibrada, né? Consumindo mais alimentos in natura e minimamente processados, como a gente acabou de falar, e evitar o consumo de alimentos ultraprocessados que têm grande quantidade de sal, de açúcar e de gordura, que a gente precisa consumir minimamente. E essa dieta com base em alimentos ultraprocessados, ela, além disso, ela aumenta o risco da deficiência, né, nutricional, como anemia, por exemplo. Também traz, por outro lado, as doenças não transmissíveis, como diabetes, obesidade e outras doenças crônicas. Então, para ilustrar para vocês como é que está o consumo do brasileiro nos últimos anos, esse estudo aqui, que é a POF, que é a Pesquisa de Orçamento Familiar, ela tem mostrado que, ao longo dos anos, a alimentação do brasileiro, ela tem caído aqui, o tracejado verde, os alimentos in natura, e como ela contribui na alimentação do brasileiro, ela tem caído, e os ultraprocessados têm aumentado a participação na nossa alimentação, né? E essa pesquisa, ela é feita em todas as capitais do Brasil, e tem mostrado isso. E tem mostrado também que um em quatro brasileiros, 25%, corre o risco de desenvolver os sintomas graves do Covid-19 porque ele tem hipertensão. Como a hipertensão é uma doença crônica que é um fator de risco para o Covid-19, então, por inferência, a gente vê que 25% dos brasileiros adultos têm essa chance de desenvolver o Covid-19 na forma mais grave, assim como a obesidade, que é outro fator de risco crescente nos últimos anos, acometendo 20% dos brasileiros adultos, em cada 10% dos brasileiros estão com obesidade. E tanto a obesidade como a hipertensão, elas estão associadas com o consumo de alimentos ultraprocessados. O sal, também como a gente falou no guia, ele também ele deve ser consumido com muita moderação,
porque o consumo excessivo, tanto de sal como de açúcar, ele pode agravar as doenças crônicas, como hipertensão, problemas cardiovasculares e diabetes. E assim, o consumo de sal, ele não deve ultrapassar uma colher de chá. Uma colher de chá é a colher pequena, uma colher de chá cheia por dia não deve ultrapassar. E com relação ao açúcar, não deve ultrapassar 2 colheres de sopa por dia. Então, assim, como é que eu faço para. Então, alguém pode reclamar, não, mas a alimentação vai ficar sem sabor, não vai ficar atrativa. Então, vamos lançar mão dos temperos naturais para a gente dar mais sabor e realçar o sabor da nossa alimentação, tornar mais atrativa, já que o sal é prejudicial à nossa saúde, né? Especialmente as pessoas que já têm doenças crônicas. E aí, segundo a OMS, né, os fatores de risco para a Covid-19, a Organização Mundial de Saúde reconhece que pacientes com condições crônicas pré-existentes, como a gente falou agora, essas doenças crônicas, eles tiveram infecção mais grave pela Covid-19. E também o CDC, que é o órgão americano, né, de controle, ele listou os grupos de maior risco com relação ao Covid-19. Então, enquadra-se como esses grupos de risco. Aqui estão listadas as pessoas com 60 anos ou mais, que têm doença pulmonar, imunossuprimidos, doenças cardíacas, insuficiência renal, doenças hepáticas, diabetes mellitus e hipertensão arterial, principalmente aqueles que estão mal controlados ou descompensados, a obesidade grave, que é aquela onde o IMC é maior que 40, e os tabagistas. Então, essas pessoas se enquadram no grupo de risco para o Covid-19. E aí, essas doenças, a maioria delas, que são fatores de risco, estão relacionadas à alimentação não saudável, né? São fatores de risco para a Covid-19. E dentre elas, as doenças crônicas, que têm relação com Covid-19, as doenças cardíacas. Por quê? Porque o Covid, ele prejudica o sistema respiratório e compromete ainda mais o funcionamento cardíaco. Com relação ao diabetes, o paciente que tem diabetes, ele tem maior predisposição a outras doenças que dificultam o tratamento do Covid. Quem tem hipertensão arterial, ele também, a condição é agravada no caso de o paciente infectado por Covid. E a obesidade também, ela aumenta o risco a síndrome respiratória aguda grave, né, que é um fator complicador para o Covid-19. Então, todas essas doenças têm a ver com a alimentação não saudável. E aí, a obesidade, quando a gente fala de obesidade e outras doenças crônicas, o Brasil enfrenta atualmente um significativo aumento de sobrepeso e obesidade em todas as faixas etárias, não é só adulto. Desde criança, adolescente, até idosos, a obesidade tem aumentado em todas as classes sociais e em todos os ciclos de vida. É um fator de risco para várias doenças, a obesidade, e também. Os pacientes que estão nesse grupo, eles têm um altíssimo risco quando se trata de Covid-19. E aí, com relação à alimentação e imunidade, é uma questão também que está muito presente com relação a dúvidas que as pessoas têm. E passam a consumir uma série de alimentos, de medicação, de suplementos, né, medicamentosos, para prevenir o Covid-19 ou para tratar. Então, o que a gente pode afirmar até agora, não existe alimento milagroso para o novo coronavírus. Não existe. Então, isso foi uma nota lançada pelo Conselho Federal de Nutricionistas, que é um motivo de preocupação com relação às informações que circulam na internet. As pessoas preocupadas, com medo de contrair o Covid-19, então têm acreditado em muitas coisas que têm encontrado na internet. Terapias milagrosas, no campo da nutrição, alimentos, superalimentos, soroterapias, e aí estão sendo alardeadas na internet sem nenhuma comprovação científica essas terapias elas têm a capacidade de prevenir e combater o coronavírus. Entretanto, até agora não existe evidência científica que sustente essa afirmação. Até o momento, existem poucas evidências com relação à recomendação de alimentação e Covid-19. Mas sabe-se, se você está bem alimentado, tem um bom estado nutricional, tem uma boa hidratação, é importante para contribuir para a manutenção e a recuperação da saúde dos indivíduos, né? E que uma alimentação saudável, equilibrada em todos os nutrientes,
ela é quando realizada de forma habitual, então a gente precisa se alimentar sempre com relação a uma alimentação rica em vitaminas e minerais, principalmente. Então, não é de, eu vou começar a comer agora para combater o coronavírus. Não é do dia para a noite, não é de hoje para amanhã. É uma alimentação realizada habitualmente. Fazer isso a nossa rotina, o nosso hábito. Então, ela pode condicionar, sim, o nosso sistema imunológico mais eficiente e com menor risco para adoecimento. E a água, né, a hidratação é fundamental. A gente manter uma boa hidratação, porque a hidratação adequada é forte aliada para o funcionamento das células, inclusive durante as infecções virais, para o nosso sistema imunológico, as reações químicas que acontecem. Tudo precisa de água. Então, a gente precisa estar bem hidratado. E qual é a quantidade de água recomendada ou necessária? Então, depende da idade, do peso, da atividade física, que a Patrícia vai falar daqui a pouco. Então, o indicado, a média, né, que é preconizado, é 35 a 40 ml de água por quilo de peso diariamente. Então, depende do seu peso, né, da sua condição esportiva. Se você faz atividade esportiva, esse volume vai aumentar. Então, a gente precisa saber, ter noção de quanto a gente deve consumir de água para ter uma boa hidratação. E assim, ter o nosso sistema imunológico pronto para responder às infecções. Desculpa. E com relação à vitamina D, que é outro assunto que também é bem discutido, né? Eu preciso fazer suplementação de vitamina D, porque existe essa relação da vitamina D com o Covid-19. Então, o Departamento de Ciência e Tecnologia do Ministério da Saúde realizou um estudo, um amplo estudo, para avaliar essa eficácia. Então, ele fez um levantamento científico acerca desse assunto, a relação de Covid-19 com a vitamina D. Então, ele levantou mais de 60 estudos no mundo inteiro sobre esse tema, esse assunto, e encontraram mais de 60 estudos e passaram, selecionaram 8 estudos mais robustos, estudos clínicos, inclusive, para chegar a esse consenso, a esse resultado. Então, a literatura científica, ela traz a relação da vitamina D com outros tipos de doenças respiratórias, como pneumonia, gripe, tuberculose. E ela apenas hipotetiza o possível efeito da vitamina D como agente profilático do Covid-19, mas ainda na base da hipótese, ainda é muito hipotético. Não foi identificado nenhum estudo clínico, né, capaz de avaliar e responder essa questão na prática. Então, como conclusão, pense que não há evidência ainda, atualmente, não há evidência científica sobre a eficácia da vitamina D, da suplementação, a necessidade de suplementação medicamentosa da vitamina D com a prevenção e infecções do SARS-CoV-2, né? E a associação entre deficiência e o risco do agravamento. Então, atualmente, porque os estudos estão acontecendo e do dia para a noite surgem novidades, né? Então, atualmente não existe essa comprovação. E com relação também, muita gente pergunta, e o novo coronavírus, ele pode ser transmitido através dos alimentos? Então, não há evidências de que ele possa ser transmitido, Covid-19, por meio dos alimentos. Uma vez que os coronavírus, eles precisam de um hospedeiro, animal ou humano, para ser transmitido, para multiplicar, né? E aí, esse grupo de vírus também ele é termolábil. O que é que significa isso? Ele é suscetível às temperaturas que normalmente a gente utiliza para fazer o cozimento dos alimentos, em torno de 70 graus. Então, pela alimentação cozida, o coronavírus ele não é transmitido, mas nós devemos ter, sim, a questão, o cuidado na higienização dos alimentos, principalmente os alimentos in natura que a gente vai consumir. Os alimentos, as frutas e verduras que são consumidos in natura, precisa, ter a questão da higienização, muito cuidado nessa atividade, né? Nesse cuidado da higienização. Com relação ao planejamento e à compra dos alimentos, que também é outra preocupação que as pessoas estão tendo, o que é que eu devo comprar? Ou eu devo estocar alimentos em casa? Então, é importante que a gente faça uma compra responsável, na quantidade adequada, sem exageros, mesmo porque a gente não vai estocar muito alimento, né, em casa, a gente vai correr o risco de desperdício, comprar demais e perder. E também com relação a comer excessivamente aquela alimentação que está em casa. Então, antes de sair às compras, eu preciso planejar para comprar apenas o necessário. Então, eu preciso fazer algumas perguntas. Quais são os alimentos que eu tenho em casa? Com os alimentos que eu tenho, quais são as refeições que eu consigo preparar?
E quais os alimentos que eu preciso comprar para aquelas alimentações que eu vou planejar fazer para os próximos dias? Então, fazer uma lista de compra e se ater a essa lista quando chegar no supermercado, porque para a gente não levar o desperdício, como a gente falou, e também evitar a ingestão maior do que o adequado. Se eu tenho muito alimento em casa, eu termino comendo, consumindo mais depressa aqueles alimentos. Então, isso vai piorar ainda no momento que a gente está com outros fatores de risco, que é a redução da atividade física e o estresse emocional. E a gente vai passar a se alimentar mais porque as comidas estão ali à mão, então é mais fácil da gente comer mais. Com relação à higienização, que a gente falou há pouco, né, a gente precisa tomar bastante cuidado, é uma etapa que a gente não pode abrir mão, a gente não pode negligenciar a questão de higienizar os alimentos, né, antes de serem preparados e consumidos. Eles devem ser lavados, devem ser colocados num recipiente com água ou com hipoclorito de sódio, chamando a atenção que o vinagre, ele não tem a mesma eficácia do hipoclorito de sódio ou da água sanitária para descontaminar os alimentos. E qual é a proporção que a gente deve fazer essa solução? Uma colher de sopa, que é 15 ml, de hipoclorito ou água sanitária para 1 litro d'água. Se esse hipoclorito, essa água sanitária, estiver na concentração de 2 a 2,5%. Então, muita atenção, alimentos frescos, colocar nessa solução, né, de hipoclorito de sódio, e os alimentos, as embalagens dos alimentos, também devemos higienizar com uma medida de água sanitária para 3 medidas de água. E uma atenção especial, como a gente falou, são os alimentos in natura que a gente vai consumir: frutas, legumes e verduras. Como é esse passo a passo de higienização? Ao chegar no supermercado, eu vou retirar as partes danificadas desses alimentos, lavar com água corrente e, se forem folhosos, eu vou lavar as folhas cada uma separadamente. Colocar a solução clorada, né, de água sanitária e hipoclorito. Colocar as frutas, legumes e verduras de molho nessa solução por 15 minutos. Logo após, enxaguar na torneira, secar e guardar na geladeira em recipiente fechado. Então, esse passo a passo, ele é de acordo com a RDC da Anvisa, né, de boas práticas para alimentação. E aí, assim, já que a gente tem que comer em casa, nós estamos nesse momento, então é hora da gente, é uma oportunidade da gente descobrir ou redescobrir ou reaprender receitas, habilidades culinárias, novas receitas, desenvolver o gosto por cozinhar, aproveitar esse momento, né, que a gente está em família, e colocar em prática aquela receita de família, aquela receita que um amigo nos deu, que a gente viu na internet. Então, esse é o sétimo passo do guia alimentar: desenvolver e exercitar e partilhar habilidades culinárias, que está sendo muito desenvolvido nesse momento, né? A gente nunca cozinhou tanto, pelo menos é o que a gente escuta, e a gente tem exercido esse momento para desenvolver essa habilidade. Outra opção muito importante e boa é aproveitar o momento para a criação de hortas caseiras. Então, mesmo que seja uma horta pequena, na varanda, no muro, no quintal, a gente pode fazer ter uma horta em casa, né? E é uma maneira da gente obter a baixo custo uma quantidade de alimentos saudáveis que a gente consome no dia a dia. Então, essa aqui é um exemplo de uma horta numa varanda de um apartamento, que essa aqui foram fotos cedidas por uma amiga nutricionista, que tem a horta ali dentro de um apartamento pequeno. Então, esse não é o motivo de morar em apartamento que a gente não possa ter uma horta em casa, né? E aí são alguns produtos que ela tem nessa horta que ela desenvolveu na varanda de casa. Então, esse é o relato dessa amiga que nos forneceu aqui para ilustrar essa palestra. Então, ela falou assim: quem disse que não dá para ter uma horta em apartamento? Temperinhos que alegram a minha alimentação e o meu jardim. Tenho quase tudo aqui: tomate cereja, orégano, hortelã, salsa, coentro, cebolinho, alecrim, manjericão e boldo. Então, são alguns exemplos de plantas, de alimentos que nós podemos ter numa horta, mesmo que pequena, na nossa casa, e que vai realçar o sabor dos alimentos que a gente vai preparar no dia a dia. Outras dicas importantes é procurar fazer as refeições mantendo uma certa regularidade. Isso ajudará a gente a controlar o que come, evitar beliscar entre os intervalos das grandes refeições, né? Buscar fazer refeição à mesa, com outras pessoas de preferência, né? Outras pessoas da família, em ambientes tranquilos, limpos, confortáveis. Então, nesse momento de
de pandemia, já que a gente está se alimentando em casa, vamos fazer desse momento um momento de prazer, um momento prazeroso com a família, né? Apreciando aquilo que a gente está comendo e não comendo no quarto, na cama, deitado, em frente à televisão, no sofá. Então, vamos fazer desse momento da refeição um acontecimento, né, para a gente celebrar o alimento, evitar distrair-se com TV, com celular durante as refeições, prestar atenção na comida e no que está comendo, mastigar devagar, apreciar, para ajudar na digestão e evitar comer demais. Quando a gente não presta atenção naquilo que a gente está comendo, a gente acaba aqui comendo mais do que deveria. Continuar fazendo as refeições com as pessoas que moram, né, na nossa, conosco, mas nesse, não compartilhar utensílios. Não é aconselhado compartilhar talheres, pratos, né, copos com outras pessoas, mas comer junto com a nossa família. Isso se chama comensalidade, é o ato de comer, é o modo como a gente come, comer junto. Então, desenvolver a comensalidade, que é o quinto guia, é o quinto passo do guia alimentar também. Por final, eu queria deixar para vocês 6 dicas importantes com relação ao combate do coronavírus. É que não existe alimento que faça isso milagrosamente. Vamos parar de ler e confiar em tudo que a gente vê, né? A gente precisa ter um senso crítico para filtrar as informações que a gente lê, principalmente na internet, saber se tem uma base científica. Higienizar bem as mãos sempre. Ficar em casa, se você puder ficar, né? Cuidar da sua saúde mental, nesse momento é importante a gente se cuidar e defender o SUS, que ele é tão importante para a gente em todos os momentos. E queria deixar também esse pensamento que a gente tem que colocar isso em mente, que falta um dia a menos para a gente poder se ver de novo. A gente tem que se focar nisso. No final eu agradeço, muito obrigada a todos que estão participando e a gente fica aqui à disposição para os comentários e as contribuições. Obrigada. Obrigada, doutora Vilma, que maravilha, assim, aprendizado enorme para a gente. Além da sua mensagem agora no final, né, nos tocou muito. A gente precisa realmente continuar preservando, lutando o nosso maior patrimônio na saúde, que é o SUS, né? E as suas orientações em relação à alimentação maravilhosas. Nossa. Gratidão enorme. Vamos chamar então a doutora Patrícia e a gente. Eita, professora Patrícia, desculpa. A gente segue para as discussões depois da fala da professora Patrícia, pode ser? Pode ser. Tá me ouvindo, Thalita? Estou, mas não estou vendo a sua imagem. É, Consegue também ver? não estou vendo Vilma mais, a imagem dela já sumiu faz um tempo para mim. Consegue Só. ver, por favor, se a sua câmera está ativada? Ela estava no começo, vou É, ativar também. eu tirei o áudio agora, mas não a câmera. Eu vou colocar a professora Patrícia como apresentadora. A apresentação dela, ela que vai colocar? Ou já está aqui? Já Vocês está estão aqui. colocando? Já está aqui, né? Já está Pronto. aqui. Só que a Thalita falou que eu, quando você colocar para eu apresentar, eu vou manipular aqui Isso, já a está passagem, disponível. né? Já está disponível Porque, para você. ok. Só que ela está no final aqui já. Tá, deixa eu olhar aqui. Ela não é. Pronto, é essa, né, Isso. professora? Pronto, Isso. fica à vontade. Aqui nesse ponto eu já posso fazer a passagem no cursor mesmo aqui, né, do teclado, não é isso? Pode. Seu Isso. perfil está com o perfil de apresentadora, tá bom? Fique à Ok. vontade. Boa tarde a todos, né, e todas. Parabenizar a Vilma pela apresentação, muito boa, muito esclarecedora. Pontos assim bem importantes, né, a respeito do que a gente pode fazer para se manter, né, minimamente mais saudável, né, em relação às questões da alimentação. Muito bom mesmo, Vilma, como sempre, é uma parceira também nossa, né, pela luta, né, no, na, pela alimentação adequada e saudável aqui em Pernambuco, integrante também da Aliança pela Alimentação Adequada e Saudável, né, que é um grupo de abrangência nacional, e ela participa muito ativamente enquanto Aliança Pernambuco. Então, gente, eu dou continuidade, né, nessa web de hoje,
em relação à promoção da atividade física nesse contexto, né, da Covid-19. E assim, depois da apresentação de Vilma, assim, é uma coisa que é muito discutida, né? Sempre está muito bem justificada, né, essa relação da alimentação adequada e saudável com a promoção da atividade física no contexto da saúde como um todo, né? E eu vou falar algumas coisas aqui em relação ao nosso movimento, né, que está sendo feito para que a gente consiga deixar as pessoas minimamente ativas, né, dentro desse isolamento social. Então, eu me chamo Patrícia Nelly, sou profissional de educação física com licenciatura plena na Universidade de Pernambuco, sou especialista em atividade física e saúde pública pela Universidade de Pernambuco também e mestre em educação física também pela UPE e sou profissional do programa Academia da Cidade no, na Prefeitura do Recife. Thalita? Sim, Isso. Ah, professora. tudo bem. Posso slide aqui? Ok, tudo bem. Não é inegável, né, as justificativas que existem, né, no campo da ciência para que se promova a atividade física, né? Isso aí não é dúvida, é consenso, no mundo inteiro, né, que a atividade física ela deve ser promovida como um componente essencial para a promoção da saúde, né? Então, assim, dentre as várias justificativas que existem para que a gente promova a atividade física, quando eu falo a gente, eu me refiro a qualquer profissional de saúde, né? E mesmo que não seja profissional de saúde, qualquer pessoa na família, né, deve ter o conhecimento mínimo de que a gente deve ser ativo fisicamente para que a gente perpetue por mais tempo uma saúde positiva, né? Então, assim, eu passaria muito tempo aqui dando justificativas para que a gente promova a atividade física, ainda mais nesse contexto que a gente vive atualmente, né? Então, eu elenquei algumas poucas, né, justificativas só para a gente abranger um pouco mais, assim, a nossa compreensão, né? A atividade física, ela é considerada como um elemento essencial para o próprio desenvolvimento humano, né? Então, assim, muitas situações são desencadeadas no nosso dia a dia que elas necessitam de que a gente tenha movimentos do nosso corpo para que a gente consiga melhorar o nosso desempenho cognitivo, né? Inclusive isso na fase de escolar, né? Justifica-se também a promoção da atividade física na prevenção e no controle das doenças crônicas não transmissíveis, né? Como vocês percebem na fala de Vilma, a dobradinha, né? Digamos assim, entre atividade física e alimentação saudável, ela é perfeita, porque no contexto da alimentação saudável e a inatividade física, então a gente agrava ainda mais essas situações dos casos que estão acontecendo dentro da pandemia, né? Então, a prevenção e o controle das doenças crônicas é uma coisa muito pertinente no âmbito da atividade física, né? E a melhora da saúde mental também, existem vários estudos na área de enfermagem, na área de psicologia, na área de psiquiatria, que indicam, né, que a prática de atividade física em pacientes que estão em tratamento, ela melhora sensivelmente, né, o estado de saúde dessas pessoas. E, no sentido mais amplo, mais macro mesmo, é a redução dos custos nos sistemas de saúde, porque os custos que estão sendo apresentados aos sistemas de saúde, isso ao redor do mundo, não é aqui em Recife, nem em Pernambuco, nem em Brasil só, está se tornando praticamente insustentável, né? Os sistemas de saúde não estão conseguindo dar conta dos altos custos relacionados ao acompanhamento dos doentes crônicos, né, das doenças crônicas não transmissíveis, como é o caso da obesidade, né, o caso do diabetes, da hipertensão e vários tipos de cânceres, né, que também estão associados à inatividade física, né? Então isso é altamente relatado na literatura. Então esses são poucos, né, poucas justificativas que a gente elenca aqui para referir à importância da promoção da atividade física, né? E para iniciar, é importante a gente entender a diferença entre atividade física, né, e exercício físico, né?
Então, aqui, como atividade física, atividade física ela é entendida como qualquer movimento, né, que o nosso corpo produz, que movimenta a musculatura esquelética, que requer um gasto de energia acima dos níveis do repouso. Então, quer dizer, se eu estou sentada, eu estou requerendo um nível de energia. Se eu já levanto, eu já estou fazendo uma atividade física, né? Porque eu estou requerendo um gasto de energia acima do meu estado de repouso, né? Então, a prática da atividade física, ela é fundamental em qualquer idade, né? E isso é considerado um meio de preservar e melhorar a saúde e a qualidade de vida do ser humano, né? Então, vejam bem, isso é atividade física. Qualquer movimento que eu faço com o meu corpo, eu estou fazendo uma atividade física, diferentemente do exercício físico, né? O exercício físico, ele já se configura como uma atividade planejada, estruturada, repetitiva. Então, ela tem o objetivo de melhorar, a minha capacidade de aptidão física, né? Então, assim, o exercício físico, ele está incluído na área da atividade física, só que ele é um exercício sistematizado, né? Com tempos de repetições estabelecidos, com horários estabelecidos, com tipos, né? De componente da atividade física que se deseja atingir. Então, existe essa diferença que é preciso ficar clara, que eu vou, explicar um pouco mais adiante. E me referindo aos slides anteriores, atividade física e exercício físico. Então, assim, a gente traz uma discussão que é muito muito pertinente na área e que é muito discutida também entre pesquisadores, né? E é consenso também que é uma informação que a gente precisa difundir cada vez mais, essa orientação de que quanto menos tempo você passar em comportamento sedentário, melhores benefícios para a sua saúde você vai trazer. Então, esse slide, ele identifica, né, muito claramente a atividade física e o comportamento sedentário, né? Então, vocês veem a figura acima, né? Pessoas praticando atividade física, todo mundo muito alegre, contente, enfim, digamos que, vamos ilustrar esse momento, digamos que essas pessoas estejam num ambiente fechado de uma academia, você vê que tem ali uma pessoa na esteira, uma mulher com os halteres na mão, então ela vai para a academia e ela cumpre aquele horário de prática de exercício, né? Que é uma atividade física também, mas é um exercício sistematizado. E ao longo do dia, ela saiu da academia, tomou seu banho, foi para o trabalho. Ao longo do dia, digamos que ela se submeta, né? Essas pessoas se submetam ao dia inteiro numa atividade laboral sedentária, né? Um comportamento sedentário, que é o que a gente chama. Né? Ou mesmo que ela não vá ao trabalho, né? Ela vá para casa e passe o dia todo vendo TV, ou jogando dominó numa mesa com os amigos, ou assistindo, jogando alguma coisa que a gente chama de tempo de tela, né? Ou jogando no computador, ou jogando no videogame, ou assistindo TV, essa exposição ao tempo de tela. Então é necessário que essa informação seja difundida ao máximo, porque muitas pessoas erroneamente acreditam que passar 1 hora, né, em atividade na academia, ela está fazendo o necessário para ela se manter, para ela manter bem a saúde dela no nível de aptidão física, né? E a gente sabe que se você cumpre a exigência mínima necessária de participar de 1 hora de atividade física, ou sistematizada ou não, ou em forma de exercício ou de atividade física livre, e ao longo do dia você permanece no comportamento sedentário, aquela atividade física que você cumpriu no seu horáriozinho lá adequado, de 1 hora, 1 hora e meia, ou meia hora, ou o que seja, ela pode não trazer os benefícios que você esperava, porque a maior exposição ao comportamento sedentário é vastamente identificado na literatura também como que traz muitos malefícios para a saúde. Então, assim, é necessário que a gente deixe claro isso, né? Porque é muito comum na nossa prática a gente observar as pessoas que relatam: mas professora, eu venho para a academia todo dia, faço aula todo dia, faço esteira todo dia e meu colesterol não baixa, eu não emagreço, meu diabetes eu só consigo controlar com medicação. Então, é preciso deixar claro que você cumprindo 1 hora de exercício físico na academia não faz com que você tenha, né, digamos, entre aspas, a liberdade de passar o dia inteiro em comportamento sedentário, né? É importante a gente trazer essa informação
porque muitas pessoas acham que o ideal é cumprir uma hora de academia e o resto do dia você está isento, né, de qualquer necessidade de manter o corpo fisicamente ativo. Né? E essas discussões em relação a comportamento sedentário e atividade física, elas foram mais intensificadas em meados dos anos 90 para cá, né? Então, assim, até a década de 80, né, início dos anos 90, era muito discutido que a atividade física ela deveria ser feita para melhorar os níveis de aptidão física, né? E com o passar dos anos, na metade dos anos 90, outros consensos foram sendo discutidos, né, foram aparecendo, e foi verificado que a atividade para trazer benefícios à saúde, ela não precisa ser uma atividade em forma de exercício físico especificamente. Então, assim, bastando a pessoa incorporar hábitos de movimentos, né, físicos ao longo do dia, esses hábitos minimamente eles já trazem benefícios para a saúde. Existe um estudo muito clássico na área da epidemiologia da atividade física, foi um estudo feito no, nos anos 50, em Londres, onde os pesquisadores verificaram o nível de adoecimento entre os cobradores de ônibus e dos motoristas, né? Aqueles ônibus de dois andares, que é muito comum em Londres. E aí foi identificado que os motoristas eram muito mais acometidos de doenças cardiovasculares, né? Eles adoeciam mais e tinham mais comprometimento cardiovascular em relação aos cobradores. Por quê? Porque o motorista, ele permanece ao longo do dia na função laboral dele, no comportamento sedentário, né? Que é guiando o veículo. E o cobrador, ele circulava pelos ônibus subindo e descendo os andares para receber o pagamento dos usuários, né, do ônibus. Então, assim, foi um estudo que disparou, né, essa discussão em relação à influência do comportamento sedentário na saúde, né? Então, a partir dos anos 90, essa discussão ela foi sendo incrementada, né, e até chegar nos níveis, né, da saúde pública em forma de implementação de políticas, né? Então, como foi um estudo que já vinha, foram estudos, né, que já vinham sendo direcionados para promover saúde pública, né, dentro dos sistemas de saúde, em 2006 a gente teve aqui no Brasil a implementação da Política Nacional de Promoção da Saúde, é o que se refere a esse slide agora. E aqui eu coloquei PNPS 2018, que é a Política Nacional de Promoção da Saúde 2018, porque essa é uma revisão mais recente, né? Mas no corpo dela pouca coisa foi alterada em relação aos eixos prioritários, né? Então, o eixo 3 dessa Política Nacional de Promoção da Saúde está incluído as práticas corporais e atividades físicas, né? Que são basicamente promoção de ações, aconselhamentos, divulgação de práticas corporais e atividades físicas, incentivando a melhoria das condições dos espaços públicos, considerando a cultura local e incorporando brincadeiras, jogos, danças populares, entre outras práticas. Então, percebam que o objetivo do programa Academia da Saúde ou Academia da Cidade, ele não é exatamente a promoção da prática da atividade física sistematizada, né? A prática pela prática, né? Com fins de adquirir aptidão física, né? Então, a gente aconselha e incentiva e promove atividades físicas de todos os tipos dentro dos ambientes públicos, né? Então, considerando também a cultura local dessas pessoas, né? As brincadeiras que as crianças gostam de desenvolver, né? Vários tipos de jogos, vários tipos de danças populares, entre outras práticas, né? Então, assim, a figura mais associada, quando a gente lembra da academia da saúde, é a questão do exercício físico sistematizado. E é bom esclarecer também que as atividades, elas extrapolam esse âmbito, né? Então, em 2006, a Política Nacional de Promoção da Saúde, ela trouxe esse benefício ainda mais, né, para a saúde pública, que foi a incorporação das práticas corporais e atividades físicas dentro das políticas públicas de saúde, né? E em 2002, aqui em Recife, surgiu o programa Academia da Saúde, né? E ao mesmo tempo, um pouco tempo depois, né? Quando em Recife foi implementada a Academia da Saúde,
A Prefeitura de Belo Horizonte também, né, lançou um programa parecido, também chamado Academia da Cidade, em Curitiba também, no Espírito Santo, em Aracaju. Então, assim, a partir dessas experiências que foram desenvolvidas nessas cidades, o governo federal, ele assumiu, né, essas experiências como experiências exitosas dentro das comunidades e lançou o programa Academia da Saúde em 2011, né? Que tanto a Academia da Cidade como o programa Academia da Saúde, a maior base, né, das ações do programa é justamente a Política Nacional de Promoção da Saúde. Outros documentos também muito importantes que promovem, né, a prática de atividade física, no caso é o PNUD, né, que é o relatório, né, Nacional de Desenvolvimento Humano do Brasil. E nesse relatório, no último, que foi o de 2017, o relatório se baseou justamente nas atividades físicas e esportivas para todas as pessoas. Então, assim, de um modo geral, esse relatório, ele vem trazendo a necessidade, né, de promover atividades físicas e esportivas como um elemento essencial do desenvolvimento humano, né, tendo como foco a promoção da saúde. Então, vejam que todos os documentos, eles convergem para essa mesma linha, né, que é a promoção da saúde, né? E ele traz perspectivas de ações intersetoriais que podem ser desenvolvidas, né, no âmbito público ou em parcerias público-privadas também, ações intersetoriais que promovam cada vez mais a atividade física nas sociedades, né? Então, quando a gente fala em atividade física, lembrem que não estamos falando só do exercício sistematizado. Então, atividades físicas pensando na perspectiva de melhorar a caminhabilidade dentro das cidades, né? Construção de ciclovias, que eu vou falar um pouco mais adiante também com outro plano de ação também, e que está sendo divulgado pela Organização Mundial da Saúde. Então, todos esses documentos convergem para que a gente aumente a prática de atividade física dentro da sociedade, né? Outro movimento, né? Outro movimento, não, outro documento que contribui para essa discussão também é o Plano de Ação Global para a Atividade Física, né? Que ele tem como uma meta principal desse plano é a redução da inatividade física em até 10% até 2025, né? E em 15% a redução da inatividade física no Brasil, né? Aliás, desculpa, no mundo, né? Que ele é um plano global, né? Ele aqui está traduzido, mas ele é um plano global de atividade física. Foi um plano proposto para todas as organizações membros da Organização Mundial da Saúde. Então, esse plano, ele tem como meta principal reduzir a inatividade física em 10% até 2025 e em 15% até 2030, também através de ações e estratégias intersetoriais. Que ações seriam essas, né? Seriam ações de planejamento urbano, como a construção de ciclovias, né, de cidades mais caminháveis também, de segurança pública e proposição de advocacy, que é aquela questão de você promover que uma política pública seja implementada dentro do seu município através de comprovação, né, de evidências de que é possível desenvolver aquele tipo de política porque ela está fundamentada em uma necessidade baseada em ciência, né? Que é a questão de tornar as pessoas mais ativas, para que, sendo mais ativas, tanto elas consigam um melhor desenvolvimento social, como elas produzam mais saúde, né? Tanto para elas quanto para as comunidades. Então, esse planejamento urbano é uma coisa bem visível assim, né? Aos olhos da gente, porque o que a gente evidencia na prática é que a gente não consegue usar a bicicleta como um transporte público porque a gente não tem ciclovias interligadas e conectadas com as principais áreas da cidade, né? Então, se a gente se dispõe a andar de bicicleta para ir para o trabalho, né? Mesmo se arriscando, né? Mesmo que a gente se arrisque, sabendo que não vai pela ciclovia, vai competir com os carros no trânsito, mesmo com esse risco, você chega no seu local de trabalho, você não tem uma estrutura que acolha essa sua iniciativa. Ou seja, você chega suado, você não tem um banheiro que você possa tomar banho, você não tem um vestiário que você possa guardar seu material, né? Seu material que você vai usar para tomar banho, enfim. Então, é uma estrutura que fica muito complexa para que você adote um hábito que é saudável, comprovadamente saudável,
E você não adota porque você não tem a condição mínima para isso, né? Então, a construção de ciclovias, a construção, a requalificação do passeio público, né, para promover caminhadas na cidade, não caminhadas e no intuito de exercício, né, de atividade física, mas no intuito de você explorar mais o ambiente da comunidade, né? Existem estudos que avaliam o impacto, né, das ruas mais conectadas e calçadas mais requalificadas. E então esses estudos comprovam que as comunidades conseguem, né, conviver melhor, né, nos bairros e aproveitar melhor as potencialidades presentes naquele local, né? Isso tudo envolve a questão da segurança pública, né? Quantas vezes a gente não ouve dizer que, ah, eu não vou a tal lugar a pé ou pegar ônibus porque eu tenho medo de ser assaltado. Então, assim, as pessoas realmente diminuem, né, o espaço, a utilização do espaço público como forma de deslocamento por conta da segurança pública também, né, que é muito defasada. Enfim, vamos passar aqui para o próximo. Em relação às recomendações sobre a prática de atividade física, o Brasil, as políticas de promoção da atividade física, elas são regidas pelas recomendações globais de atividade física da OMS, né? Então, aqui nesse quadro, separamos aqui as idades, né? As atividades que são recomendadas e os tipos de atividades. Então, a gente vê aqui que para crianças de 5 a 17 anos, né, que já entram na faixa do adolescente, a recomendação é de 60 minutos por dia de atividades físicas, né? Então, assim, a criança e o adolescente, ele precisa, né, atingir esse mínimo de 60 minutos diariamente de atividade física, sendo no mínimo 3 dias na semana para exercícios que requeram força muscular, que é o que chamamos de exercício resistido, né? Então, essas brincadeiras, elas têm que ser predominantemente aeróbica, porque é da natureza da criança e do adolescente o exercício físico aeróbico, como correr, pular, dançar, pular corda. E, na verdade, são atividades mais direcionadas com o intuito da ludicidade, né? Atividades lúdicas. Já na faixa de 18 a 64 anos, é recomendável que o adulto, né, ele perfaça 150 minutos por semana de atividades moderadas, né, ou 75 minutos por semana de atividades vigorosas. Então, assim, se você consegue desenvolver 150 minutos de atividade moderada ou 75 de atividade vigorosa por semana, né, você já atingiu a recomendação mínima para obter benefícios para a saúde. Mas recorrendo àqueles primeiros slides lá, quando a gente trata do comportamento sedentário, se você atingiu essa recomendação mínima, mas ao longo do dia você adota uma exposição totalmente ao comportamento sedentário, esse benefício que você consegue com essa prática daqui, você pode, ela pode ser suprimida pelo comportamento sedentário, que tem os efeitos mais deletérios do que os benefícios proporcionados por essa prática. E em relação ao exercício resistido, na faixa de 18 a 64 anos, a gente indica, né, que eles sejam praticados 2 ou mais vezes na semana, em sessões mínimas de 10 minutos, né? E a mesma recomendação de 18 a 64, ela também acompanha a faixa acima de 65 anos, né? E um detalhe importante é que pessoas nessa faixa etária que apresentam mobilidade reduzida, elas precisam praticar atividades que visem melhorar também o equilíbrio, né, e que visem fortalecer a musculatura, principalmente dos membros inferiores, né, para evitar quedas, né? Então, essas atividades devem ser desenvolvidas 3 ou mais dias por semana. Essas são as recomendações mínimas, em termos gerais, né? Mais adiante a gente vai falar do que é possível a gente fazer nesse contexto do isolamento social. Então, é interessante a gente ver esse momento da pandemia, né, que está obrigando a gente a passar mais tempo dentro de casa, sem muita atividade e exposto provavelmente, a uma alimentação mais inadequada, né, como o Vilma muito bem abordou. E esse contexto todo de inatividade física e de alimentação não saudável, como esses quadros, né, de doenças crônicas não transmissíveis,
como eles vão se comportar depois desse momento da pandemia, né? Então, essa é uma preocupação muito grande, assim, para a gente que milita na área da saúde pública, né? Então, assim, se a atividade física já era considerada, já é considerada há um bom tempo como uma pandemia também, né? Porque a gente, esse termo pandemia, ele está muito recorrente nesse momento, né, da Covid-19, mas outras doenças estão nesse contexto de pandemia também. Uma delas é a obesidade, né, que a gente observa os números da obesidade a nível mundial, né? Então, a atividade física, ela é também uma pandemia. Então, um estudo de tendência mundial de prevalência da atividade física insuficiente, feito entre 2001 e 2016. Esse foi um estudo mundial, né? Foi publicado no periódico The Lancet. Então, eles identificaram nesse estudo, eles fizeram a pesquisa com 1 milhão e 900 mil pessoas, né? E foi feita em 168 países. Nesses 168 países, foi observada a prevalência de 27,5% de insuficiência de atividade física, né? Então, a América Latina, nesse contexto mundial, 43,7% da inatividade física ela está presente na América Latina. E o Brasil é um dos países que tem o maior percentual de inatividade física da América Latina, né? Não do mundo, da América Latina. E ainda mais evidenciando que a gente tem esse programa de promoção da atividade física em todo o território nacional, né? Então, vocês imaginem como é gritante, né? A gente está dentro de uma pandemia, né? A pandemia da inatividade física e outras mais, né? Das doenças crônicas, e outra pandemia se instala, né? No mesmo período. Então, no dia 30 de janeiro de 2020, o surto de Covid foi declarado como uma emergência de saúde pública de importância internacional. No dia 11 de março desse ano, foi caracterizada pela OMS como uma pandemia, né? Então, a gente está vivendo essas pandemias, né, concomitantemente. E aí, rapidamente, o Ministério da Saúde já se movimentou, né, em todas as áreas que foi possível para distribuir, tanto para profissionais de saúde como para a população como um todo, né, as possibilidades, né, de manutenção da prática de atividade física no ambiente domiciliar, considerando também os ciclos de vida, né, ou seja, crianças, jovens, adultos, idosos, né, e os principais cuidados recomendados. Assim, lá no site do Ministério é acessível essa cartilha para qualquer pessoa que quiser, ela está disponível, tá? Então, ela tem várias orientações de como manter a prática da atividade física no ambiente domiciliar, mas eu vou ainda reforçar mais adiante, tá? O Caderno de Saúde Pública também publicou recentemente a importância de novas tecnologias para a prática de atividade como uma estratégia, né, de saúde pública. Então, considerando todo esse momento, né, que a gente está sem poder contato com as praças, com os parques, até com as academias, tanto privadas como públicas, né? Eu sou profissional da academia da cidade e nós estamos com as aulas suspensas desde da metade de março, desde do início de março, se não me engano, acho que dia 18 de março, por aí. Então, assim, esse estudo, ele aborda justamente essa necessidade, né, do profissional de educação física, especificamente, como ele deve atuar para minimizar, né, os agravos, né, decorrentes dessa falta de prática de atividade física, né? Então, assim, esse artigo, ele está bem sucinto, né? Se eu não me engano, ele tem 2 páginas e meia, e ele trata justamente disso, dessas possibilidades de você, que é um profissional de saúde, que trabalha na atenção básica, que tem seus grupos, né, de alunos, de usuários, o que for, você tentar manter minimamente um contato remoto com os alunos, né? E embora a gente saiba que o público, né, presente nesses programas de promoção da atividade física na atenção básica é um público majoritariamente idoso, né? Então a gente está tendo que lidar com essa dificuldade ainda mais, apesar da gente estar conseguindo caminhar, mas nesse sentido eu vou falar mais à frente também. Esse artigo, ele traz justamente essa importância, né, que a gente deve dar a esse momento de se manter ativo no ambiente domiciliar.
Né? Então, dentro dessa perspectiva, a prefeitura do Recife, eu estou falando aqui da prefeitura enquanto profissional, né, do serviço e, de qualquer forma, elogiando também a iniciativa da utilização, né, da confecção, digamos assim, desse aplicativo, né, chamado Movimenta Recife, né? Esse aplicativo, ele foi desenvolvido assim rapidamente, né, por várias equipes, né, da prefeitura, inclusive outras secretarias. Foi uma ação intersetorial, na verdade, não foi só da Secretaria da Saúde, e ele foi considerado, né, o aplicativo de aulas remotas mais baixado, né, no mundo, né? Recentemente a gente recebeu essa informação e a gente ficou muito feliz com isso, assim, porque apesar da gente saber que tem vários aplicativos, né, que orientem, né, a prática da atividade física de forma remota, mas esse aplicativo, ele surpreendentemente, ele foi considerado o aplicativo mais baixado nesse período, né, da quarentena. E nesse aplicativo, qualquer pessoa pode acessar, né, Movimenta Recife. Ele está disponível no momento só para o sistema Android. O iOS ainda não está disponibilizado. E nesse aplicativo, ele trabalha em diferentes níveis de aptidão física. Então, ele vai do iniciante, passando pelo intermediário, chegando até o avançado, né? Então, ele tem vários momentos, né, de exercícios aeróbios, incluindo a dança também, e exercícios resistidos. Tudo isso no considerando a estrutura dentro de casa, né? Considerando a falta de implemento, considerando a falta de espaço. Então, assim, ele está muito bem estruturado para que as pessoas possam aproveitar da melhor forma. Também dentro do aplicativo tem as práticas integrativas e complementares, que nós chamamos de PICS, né? Que tem práticas como Tai Chi Chuan, meditação, yoga, automassagem. E assim, é uma forma que a gente está conseguindo de atuar nesse momento, né, para minimizar esses danos que todos nós estamos expostos, né, com essa questão do isolamento. Eu trouxe aqui essas fotos de mensagens de WhatsApp, considerando que o WhatsApp está sendo uma das tecnologias que a gente está usando e está conseguindo êxito nesse momento, né? No começo foi difícil, porque, como eu falei, muitos usuários, eles são do grupo de idosos, então muitos usam o celular, que não é smartphone, né? Muitos usam também, mas só usam para atender e ligar, não sabem acessar o WhatsApp, enfim. Mas a gente foi criando, né, pela questão do vínculo que a gente tem com as comunidades, a gente foi criando um canal de comunicação com as pessoas, a gente foi criando os grupos, e hoje a gente está conseguindo dar aula com sucesso. Não digo atingindo todos, né, mas uma grande parte, isso está sendo bem satisfatório, né? Então, assim, trazendo a perspectiva do slide anterior do Caderno de Saúde Pública, com a intenção de usar novas tecnologias, né, para continuar atingindo as comunidades, eu trouxe esses slides para mostrar para vocês, assim, como foi gratificante essa semana, né, que a gente estava com um grupo de alunas que não conseguiam, né, participar, e essa aluna aqui colocou essa mensagem que eu achei interessante colocar aqui no grupo para a gente exemplificar, né? Porque nada melhor do que a gente exemplificar para mostrar que as atividades realmente são encorajadas e elas devem realmente ser implementadas, porque de outra forma as pessoas vão ficar sedentárias dentro de casa e o período pós-pandemia vai exacerbar as condições crônicas que já são muito prevalentes, né? Então, essa mensagem aqui é muito interessante. A aluna colocou: Patrícia, estou adorando as aulas. Quando foi suspensa, isso é a frase dela, né? Tá umas coisinhas assim meio, né, puladas assim, porque é a maneira como a pessoa digita no WhatsApp. Quando as aulas foram suspensas, fiquei triste. Aí veio a notícia do aplicativo. Aí eu fiquei feliz. E agora, fazendo aula com vocês ao vivo, me deixa muito mais satisfeita. É maravilhoso essa interação. O tempo é curtinho, mas dá para a gente sentir todo o efeito dos exercícios. Só temos a agradecer pela dedicação e empenho de vocês cuidando da gente, não nos deixando sem essa força. Vê, isso é maravilhoso, né? Para um profissional que está atuando com as comunidades, e a gente
fica muito feliz e quer que mais pessoas compartilhem desses programas, né? E aí, tocando na questão dos cuidados, né, que a gente precisa ter. Eu falei no pessoal, né, com algumas alunas que têm as condições de hipertensão e de diabetes, que no programa a gente monitora diariamente, né, essas pessoas com hipertensão, não diabetes, né, que a gente não faz a glicemia capilar, mas a gente faz a aferição da pressão arterial. E a aluna teve um certo dia que ela não participou, isso aqui já é outra pessoa. Ela colocou, quero fazer hoje, mas estou com a pressão alta esses dias, por isso não entrei. Né? Então, assim, que eu deixo bem claro, gente, vocês que têm condição de monitorar a pressão, como é que tá? Se não tiver bem hoje, evita fazer, mas entra na aula só para ver como está sendo, tal. Então, é uma forma que está dando certo também. E o que é bem interessante também, né, nesse contexto todo de aprendizagem, né, que no fundo todo mundo vai sair muito muito mais habilitado para outras questões, né, nesse contexto todo. É a questão de pessoas que não sabiam usar o WhatsApp, né, não sabiam acessar um link de um aplicativo de reunião virtual, né, isso era uma coisa muito distante para muita gente, né, para muito usuário das comunidades, e a gente aos poucos foi inserindo, e essa pessoa aqui que colocou, a gente tem que colocar esse ID e senha. Ela colocou essa mensagem e essa daqui de baixo que colocou, não, Maria, só é apertar nesse nome azul. O nome azul é o link, né? Então, assim, eu fiquei bem feliz com isso, assim, porque essa daqui de baixo, né, essa aluna aqui, ela não sabia usar. E quando ela aprendeu, ela já estava ensinando para essa. Então, assim, é um círculo, assim, né, que vai movimentando e as coisas vão realmente acontecendo, né? O que a gente a mensagem, né, quase finalizando a apresentação, a mensagem principal que eu queria deixar para todos é essa questão da manutenção, né, da atividade física nesse contexto de isolamento, né? Mesmo quem está ouvindo a webconferência não seja se não for profissional da área da educação física, essas recomendações são recomendações que qualquer profissional de saúde pode passar. Né, tanto de maneira remota como presencial, para as pessoas em casa, para usuários que estejam conectados, né, como eu exemplifiquei anteriormente. Então, assim, se você tem um comportamento sedentário ao longo do dia, então tente aumentar a quantidade de pausas para vencer esse comportamento sedentário, né? Então, diminuir o tempo de tela no computador, na TV, no videogame, enfim, aumentando esses tempos de pausa. Então, a recomendação que a gente dá é basicamente a seguinte: a cada hora que você passar sentado, tente levantar e passar de 10 a 15 minutos em pé. Nem que seja para falar o telefone, sabe? Para fazer alguma atividade de limpeza na casa. Então, assim, lembrar que a atividade física traz benefícios para a saúde, não somente o exercício. Mas se você tem motivação para fazer exercício, atividades prazerosas são recomendadas em qualquer momento. E uma atividade altamente prazerosa, que é unânime em quase todos os grupos, é a atividade de dança, que é uma coisa muito fácil da gente fazer dentro de casa, né? Não precisa de tecnologias para isso. Você coloca uma música que lhe motive e você tem como dançar, né, dentro de casa. Então, outras alternativas como a prática de alongamentos, né? Então, assim, para a continuação dessas práticas que a gente recomenda, existem vários canais de comunicação que estão trabalhando nesse sentido, né? Vários links interessantes, vários vídeos no YouTube. Então, assim, o que a gente quer deixar claro, esse recado, é que quando as pessoas forem fazer atividades dentro de casa, tomar um certo cuidado, assim, em relação às crianças, né? As crianças na faixa de idade de até 2 anos, a questão do espaço, né? Retirando objetos que não ofereçam risco, né, para o engatinhar, para a criança rolar no chão, para rastejar, que são atividades físicas iniciais que devem ser altamente incentivadas dentro de casa. Então, assim, os cuidados com a segurança do local, né, as pessoas idosas, evitar deixar tapetes no local onde for fazer atividade física, né? Então, minimamente se manter ativo dentro de casa nesse período, né, de pandemia, de isolamento, enfim, já que a gente não pode fazer as caminhadas na praça ou no calçadão, onde quer que seja, no entorno, né, do bairro mesmo. Então, se manter ativo dentro de casa, em pé, você se mantém mais ativo do que sentado, né? Então, assim, sentar numa cadeira e levantar pelo menos umas 3 vezes ao dia, você fazer séries,
Não precisa se preocupar com a quantidade. No entanto, que você sente na cadeira, levante algumas vezes, vá fazer outra coisa dentro de casa. Então, evitar o excesso de exposição ao comportamento sedentário, né? Então, essas atividades prazerosas dentro de casa, elas são recomendadas em qualquer situação, né? E a gente está vendo muito relato das pessoas, né, que estão mandando para o jornal, para várias mídias sociais, a questão de como estão conseguindo passar por esse momento com mais leveza, né? E tem várias opções que a gente pode estar compartilhando depois. Quem tiver interesse também de aprofundar os canais de comunicação, também a gente pode conversar depois, ok? E para finalizar, esses links de interesse, né, que eu achei interessante colocar para vocês, que é uma folha, né, uma folha informativa do site da OPAS, da Organização Pan-Americana da Saúde, que ela nessa folha toda informativa, ela consta vários cursos, né, e uma vitrine de conhecimentos. Então, assim, está muito rica essa folha, né, para quem quiser acessar, tem muita informação boa, interessante do que está acontecendo, do que realmente é verdade, né? Do que a gente pode acreditar. E esse site também, que é muito construtivo, né? Que é o Exercises Medicine, que quer dizer basicamente que exercício é remédio, né? Então, assim, não em forma de cápsula, né? Mas de pílula, mas o exercício é remédio porque ele é recomendado para prevenção e controle de várias doenças, né? Então, esse site aqui, ele tem muita informação interessante também. É possível traduzir também as informações que ele tem. E mais aqui no final, as informações sobre algumas referências que eu utilizei para fazer essa fala para vocês. E fico na dívida de uma mensagem assim tão bonita como Vilma colocou para a gente. E depois de enviar o link, foi que eu pensei assim, vendo Vilma, enviar o link, não, enviar a apresentação, vendo a mensagem de Vilma, eu fiquei maravilhada e obrigada de novo, viu, Vilma, pela mensagem, porque a gente fica num momento assim de estresse, né, numa situação de estresse grande, porque a gente quer estar encontrando os amigos no trabalho, né, quer estar em contato com as pessoas e está sendo bem difícil. Realmente a gente tem que pensar assim, falta só mais um dia para a gente se reencontrar, né, um dia menos, né, hoje é um dia menos para a gente se reencontrar. Então é isso, gente, muito obrigada e agradeço a escuta de vocês, estamos aqui também à disposição para outras dúvidas. Nós que agradecemos, professora Patrícia, pelos excelentes esclarecimentos, pelo compartilhamento, né, de evidências científicas, por mostrar, por reforçar quanto que a atividade física é essencial na promoção da saúde, né? Então, ao longo das falas de vocês, nós recebemos aqui vários comentários. Eu vou começar com os comentários de parabéns, tá bom? E depois eu vou dividindo aqui os bloquinhos, porque tem pergunta para a professora Patrícia, tem pergunta para a doutora Vilma, e a gente vai aproveitando esse momento. Tá bom? Então, assim, de modo geral, as pessoas que estão participando ao vivo aqui com a gente enviaram os parabéns para vocês, certo? Referiram que esse momento está sendo excelente, de excelente aprendizado. Por exemplo, a Suene disse até para a professora Patrícia você voltar em outras lives, porque suas informações são objetivas e vai ajudar muitas pessoas. A Geórgia também mandou parabéns, ela disse que é nutricionista do IFPE. O Pedro Henrique mandou parabéns, excelente palestra, excelentes recomendações. E a gente registra aqui a presença de profissionais, tanto profissionais de saúde, envolvendo profissionais que já estão diretamente, né, nos serviços e também residentes de saúde da família, como Gesi Kelly, que é nutricionista, residente do programa multiprofissional de saúde da família da UFPE CAVE. Tainá, também nutricionista,
residente da UFPE CAVE. Então, é muito bom, né, ter esse momento de compartilhamento, juntando profissionais que estão em processo de formação, né, que é o caso do residente. E agora eu vou então trazer para vocês algumas perguntas que a gente recebeu. O Francisco, ele tem participado ativamente das nossas webs. O Francisco é da USF Beija-Flor, de Mato Grosso, e ele fez uma pergunta para a doutora Vilma, se em relação às dicas de como higienizar frutas e folhas corretamente, porque ele chegou um pouquinho depois, aí ele pediu para essa sua orientação. Ok, Francisco, tem isso no slide, né? A gente acabou falando do passo a passo da higienização dos alimentos in natura, as frutas, verduras, hortaliças. Então, ao chegar do supermercado, da feira, então, retirar as partes, né, que serão tiradas do alimento, fazer a limpeza, fazer uma limpeza em água corrente, deixar esses alimentos numa solução. De 1 litro de água para uma colher de sopa de água sanitária ou hipoclorito, por 15 minutos. E logo após, lavar em água corrente, secar e guardar em refrigeração em recipiente fechado. Lembrando que as folhas precisam ser lavadas uma a uma, se for os alimentos folhosos, né? As verduras. Basicamente é isso. São os passos para a higienização dos produtos dos alimentos in natura. Certo, e recebemos também a pergunta da Laís, sobre o uso de vitamina C, que muitas pessoas estão consumindo, e também o consumo de várias vitaminas do complexo B, doutora Vilma. Pois é, então, como a gente falou também, com relação às vitaminas, a suplementação medicamentosa, ela ainda não está devidamente comprovada a relação da prevenção com o não agravamento da infecção com a ingestão de medicação com relação a essas vitaminas. Mas, assim, nos alimentos. Principalmente os alimentos in natura, como a gente falou, são os alimentos naturais, frutas, verduras, legumes, está presente todas as vitaminas do complexo B, vitamina C, que a gente precisa, né, para o nosso sistema imunológico, para a nossa saúde. Então, não se faz necessário a questão da suplementação medicamentosa, a não ser que haja uma indicação específica para aquela pessoa. Mas, no geral, os nossos alimentos, se a gente tem uma alimentação adequada, variada e saudável, eles vão suprir, os alimentos vão suprir a nossa necessidade com relação às vitaminas para fortalecer o nosso sistema imunológico. Obrigada. E só preciso registrar para vocês que as pessoas continuam enviando muitos parabéns, dizendo que esse momento está sendo incrível. Show de recomendações pela melhoria de nossa saúde. Parabéns, Vilma e Patrícia Nelly. Ah, que bom, obrigada, gente. Muito obrigada. E a Lucrécia, é muito interessante que ela falou assim: maravilhoso esse cruzamento de duas temáticas de grande relevância e que são agregadas, né? Verdade, muito bom. Pronto, então vamos. Tem uma pergunta aqui que eu não consegui compreender muito bem da Suene, se ela puder reenviar. Não sei se foi em relação ao aplicativo. Ela perguntou se tem acesso para todas as pessoas. Aí, Suene, se eu não compreendi, se foi em relação ao aplicativo, se você puder reenviar a pergunta, se foi em relação ao aplicativo que a professora Patrícia falou. Mas se a professora Patrícia puder comentar algo mais sobre o aplicativo, a usabilidade, né? Certo, eu vi aqui a pergunta. Se for sobre o aplicativo, sim, ela perguntou se outras pessoas podem usar o aplicativo, né? Eu também entendi isso, Thalita. Acredito que seja em relação. O aplicativo ele é para uso público, né? Ele é de domínio público. Qualquer pessoa pode baixar, ele é gratuito, se for essa a pergunta dela.
Isso. Eu entendi isso, mas se não É. for, fique à vontade, Sven, para enviar aqui outra pergunta. Ah, ela falou em ouvir a palestra. É aberta, Sven, ela é aberta para as pessoas. É porque não sei se alguém falou que seria só para profissional de saúde, né? Mas então a gente vai corrigir em algum material de divulgação, mas a sala é aberta, tá certo? Você pode recomendar para outras pessoas que desejarem participar. A gente continua com uma agenda diária e vocês podem conferir a nossa agenda nesse link que está aqui publicado, telesaude.pe.gov.br, e tem a nossa agenda, tá bom? Mas é sim aberta, é o que dá a fluidez nesse ambiente, né? Se não fosse a presença de vocês, não teria sentido a gente estar aqui, tá bom? Pronto, então vamos continuar. O Everton também mandou parabéns, tem vários parabéns. Ele é da área técnica de Alagoas. Michele, da Saúde da Mulher da SES, parabenizando vocês também. Pelo que consta, não tem perguntas aqui, para as palestrantes, né, gente? Se tiver mais alguma pergunta, alguma dúvida, a gente já está no momentozinho final, mas ainda dá tempo. Aproveito para dizer que essa web vai ficar publicada no nosso canal, no canal do YouTube, que ela está sendo gravada. O nosso canal é o Telesaúde SES/PE, que está aqui também, publicado aqui nesse card. Então, fiquem à vontade para depois, né, consultar o canal e também recomendar às outras pessoas. Acho que essas orientações que foram compartilhadas aqui, elas são necessárias para todo mundo, né? Então, fiquem bem à vontade. Eu estou voltando aqui para a gente finalizar. Não recebemos, certo, professora Patrícia e doutora Vilma, outras perguntas. Então, gratidão por esse momento, pelo compartilhamento, né, de conhecimento, de evidências científicas. Vamos, então, nós que estamos aqui, que recebemos essas orientações, a gente fazer esse esforço de cuidar da nossa alimentação, fazer atividade física, para quem está em isolamento, usar o aplicativo. Eu estou usando, viu? Estou Tá usando? Ah, já usando. conhecia, né? Que Né? bom. Ele Isso. foi muito divulgado ele. Exatamente. Muito bom. Foi. Assim, claro, é maravilhoso poder ter esse tipo de aproximação dentro da nossa casa e orientações de profissionais, né, que têm bastante experiência com esse tipo de atividade. Então, eu estou me sentindo segura de fazer, no nível Oh. iniciante. Isso, muito bem. Thalita, eu posso fazer uma ressalva? É Fique rápida. à vontade, É porque na minha fala no final, eu mostrei os prints das conversas do WhatsApp que eu tive com algumas alunas, né? Então, eu queria deixar claro que aquilo ali não é em relação ao aplicativo. O aplicativo, você não interage com o professor. Aquilo ali foi outro dispositivo que nós achamos assim que poderia complementar, né? Porque a gente sentiu que os usuários eles estavam com necessidade de aquela questão da interação social, que dentro do aplicativo a gente não consegue ter, né? E quando as pessoas que já conversam no grupo do WhatsApp, quando elas se veem numa sala de reunião virtual, todo mundo fazendo exercício junto e a professora está ali também, aí é outra dinâmica. Aí eu acho que não ficou claro para muita gente isso, assim, aquelas fotos do WhatsApp são de conversas antes e depois de uma das sessões que a gente está fazendo em casa, remotamente, né? Então, todo dia a gente disponibiliza um horário no link de reunião virtual e a gente está conseguindo conectar essas alunas. Aí eu acho que pode ser que tenha ficado confuso, porque aquilo ali não tem relação com o aplicativo. É outra tecnologia que a gente está usando para sanar essa dificuldade nesse momento agora.
E eu queria só, assim, novamente agradecer, né, o convite de vocês. Foi muito, muito bom para mim poder compartilhar essas informações. Agradeço a coordenação, né, da segurança alimentar e nutricional. E você também, Thalita, Renata, todo mundo que compõe a equipe, né? E assim, dizer que a gente está sempre à disposição para quando vocês precisarem. É uma obrigação, né, do servidor, né, de qualquer área, especificamente da saúde, né? É isso. Nós que agradecemos, professora Patrícia. Acho que é também um ato de solidariedade, né? Compartilhar o conhecimento, todo o conhecimento que você tem na nutrição, que trouxe para a gente. Com certeza, a gente está recebendo como um conselho também, né? De que a gente precisa cuidar da nossa saúde e que a alimentação e a atividade física são essenciais. Antes de passar para a doutora Vilma, para a fala final, eu queria comentar só o que a Edna trouxe para a gente. Ela disse que no Cabo estão com atendimento multidisciplinar para as unidades de saúde, com orientações e práticas de atividade física. E ela refere que é muito importante estarmos juntos nesse momento. Que bom. Obrigada, Que bom, Edna. Edna. Então, Obrigada, passa Edna. para a doutora Vilma, né, para finalização. Então, pessoal, mais uma vez agradecer por essa oportunidade, a equipe do Telesaúde, né, pelo apoio, por esse momento que vocês nos orientam tão bem, né, e esse suporte que vocês dão, muito bom. Queria agradecer mais uma por essa oportunidade e a todos vocês que acompanharam, né, a gente está disponível também, a todos que participaram. E estamos à disposição para contribuir, né, na saúde, na segurança alimentar do nosso estado. Só para informar que foi formado um grupo de trabalho com relação à segurança alimentar e nutricional em Pernambuco. Eu participo enquanto Secretaria de Saúde, que é um grupo de trabalho da CAISAN, que é um comitê intersetorial de segurança alimentar e nutricional. Então, envolve não só a Secretaria de Saúde, mas todas as secretarias do governo do estado, para acompanhar, monitorar e propor ações de segurança alimentar para a população de Pernambuco, especialmente as mais vulneráveis. Então, a gente tem se reunido virtualmente, temos acompanhado, né, os trabalhos, os programas, o Pernambuco Solidário, que foi um trabalho que foi implantado pelo governo do estado para acolher, chegar junto da população mais carente, mais vulnerável, tanto do ponto de vista da segurança alimentar e nutricional, como de outras necessidades. Então, a gente tem esse grupo de trabalho e a gente está trabalhando nesse sentido, para, né, garantir esse direito à alimentação adequada e saudável, especialmente nesse momento tão crítico. Eu queria agradecer e me colocar à disposição, agradecer à Patrícia e agradecer a vocês que acompanharam. Um abraço virtual para todo mundo e a gente vai se ver logo em breve. Obrigada. Sim, com Obrigada. certeza. Um abraço virtual para todos e todas. Um bom final de semana e para quem vai trabalhar também, que seja um excelente plantão, um excelente momento de trabalho, né? Um abraço enorme. Até a próxima. Um abraço. Obrigada. Um abraço a todos. Tchau. Tchau, tchau.